Em Cáceres, 11 horas 48 minutos. Você vai ver hoje, terça-feira, 24 de maio de 2022, no programa Olho Vivo na Cidade, apresentação Edmilson Campos, o Café no Bule, de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT. Finalmente, depois de muitas promessas, depois de muita luta, a Escola Estadual Cívico-Militar Senador Mário Mota vai ser climatizada. Ainda hoje no programa, como anda o trabalho do Centro de Direitos Humanos em Cáceres? Ainda hoje no programa, o quadro Você é o Repórter, onde você nos ajuda a fazer o programa Olho Vivo na Cidade, que é a arma, o fiscal da população cacerense. Ainda hoje, aqui no Olho Vivo na Cidade, no quadro Tá na Net, você vai ver que uma mulher, na maior cara de pau, entrou em um estabelecimento comercial na região central da cidade e levou uma bicicleta. Mas será o Benedito? Ainda hoje no programa, vamos mostrar a coleta seletiva do lixo em nossa cidade. A associação que faz a coleta do lixo seletivo pede a colaboração da população. Tem muita gente colocando junto com o lixo reciclável animais mortos e até papel higiênico. Mas será o Benedito? Ainda hoje no programa, nós vamos continuar acompanhando as sessões da Câmara de Vereadores. Para que, Café no Bule? Para você saber o que anda fazendo o seu representante no Legislativo Cacerense. É já que eu volto. Milhares de ofertas em 15 vezes, sem entrada e sem juros, no carnê. Vem pro mega feirão de móveis da Gazin. Roupeiro Rembris, 15 de 66,60. Conjunto de mesa, 15 de 99,93. Cama Box Gazin Flora Casal, 15 de 79,93. Estofado Gazin Unique, 15 de 99,93. Milhares de ofertas em 15 vezes, sem entrada e sem juros, no carnê. Só a Gazin faz pra você. No Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas, o mundo colorido à sua disposição. Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada, em um lugar sofisticado, com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Você que sabe, está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à cidade universitária. Motel Você que sabe, onde o amor acontece. Na Natural Ultragás, você encontra toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba aí na sua casa, ou se preferir, compre com o caminhão do gás e da água mineral, passando todos os dias aí no seu bairro. Para mais informações, ligue agora 3223-0000 ou 99618-0000. E para você, comerciante, na Natural, você encontra toda a linha de pets e descartáveis da Lebrinha, com o menor preço da cidade. Ligue agora e aproveite 3223-0000 ou 99618-0000. Em Cáceres, minha querida princesinha do Paraguai, aqui no centro-oeste brasileiro, no alto Pantanal mato-grossense, faltando 7 minutos para o meio-dia. Eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule. A partir de agora, peço licença a você, meu amigo, a você, minha amiga, meu companheiro, minha companheira de todos os dias, de longas datas em Cáceres, para entrar aí na sua chácara, no seu sítio, aí na sua comunidade rural, na sua casa, no seu estabelecimento comercial e juntos
passarmos a limpo os assuntos ligados direto e indiretamente ao nosso dia a dia. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, agora aqui no SBT, de segunda a sexta, na hora do almoço. É um telejornalismo com uma linguagem simples, clara, objetiva. Aqui o papo é reto, não tem curva, no estilão do Café no Bule, que você já está acostumado há anos em Cáceres, porque aqui o pau cai a folha com força. Meu compromisso é com Deus e com você. Faça deste programa a sua arma, o seu fiscal. Qualquer que seja a sua reclamação, a sua demanda, não se cale. Chame o Café no Bule, aqui o programa Olho Vivo da Cidade. Como que eu faço isso, Café no Bule? Mande a sua reclamação, a sua denúncia, o seu vídeo, a sua sugestão de reportagem também é bem-vinda no WhatsApp do Café no Bule. Anote o número 9940-3445. Repetindo, 9940-3445. Esse é o objetivo aqui do programa Olho Vivo da Cidade. O programa que grita em sua defesa. Apesar da cara feia de uns, não sou filho de pai assustado. Nosso compromisso é com você. Qualquer que seja o seu problema, chame o Café no Bule, o programa Olho Vivo na Cidade, aqui na hora do almoço, de volta ao SBT. Hoje é terça-feira, 24 de maio de 2022. Espero que você esteja de bem com a vida, com saúde, o que é mais importante. Está almoçando? Está com um pratinho na mão, sentado aí na sala, assistindo o programa? Bom almoço, obrigado pelo carinho da audiência. O que temos hoje no cardápio? Ah, hoje é carne seca com arroz, uma mandioca ferventada, né? Bom apetite. Obrigado aí pelo carinho da audiência. Olha, finalmente, depois de anos e anos de muita luta, muita reivindicação, finalmente, a Escola Estadual Cívico-Militar Senador Mário Mota vai ser climatizada. Na tela. Depois de 3 anos de espera, a Escola Estadual Senador Mário Mota, hoje Escola Cívico-Militar, vai ser climatizada. Por meio do seu conselho escolar, foram cumpridas todas as exigências na infraestrutura da escola para o recebimento dos ares acondicionados, como melhoria nas instalações elétricas, trocas de porta, reparo no telhado, entre outras. Agora falta apenas a Energisa ligar os transformadores para que os ares sejam devidamente instalados. Segundo a diretora Gislaine Fernandes, esse é um sonho sendo realizado. Isso mesmo, sonho sendo realizado aqui na ESSIM, Senador Mário Mota. É, o sonho dos gestores, né, é proporcionar aos alunos essa qualidade, esse conforto que vai refletir no seu aprendizado. E a Escola Mário Mota, nesse sonho, desde 2019, quando nós viemos para a gestão, né, juntamente com o Conselho Escolar, e fomos em busca desse sonho por meio do recurso descentralizado da SEDUC. E com essa verba fomos fazendo e realizando as melhorias na infraestrutura, como portas, né, também os telhados da escola. E hoje estamos aí recebendo o transformador da SEDUC. Diretor, o que falta hoje para que os ares sejam colocados? Estão finalizando os trabalhos, né? Chegou no município de Cáceres no domingo e hoje, com previsão para terminar, faltando apenas o acabamento, e a empresa estará passando as instruções do que, na parte técnica, teremos que ainda fazer. Mas aí os ares condicionados, eles serão disponibilizados pela SEDUC, né? E nós estamos tendo aí esse apoio. Também foi importante aí o apoio, né, de várias pessoas, né, e a DRE daqui do Polo de Cáceres, que também foi de extrema importância toda a colaboração, né, que tem nos dado aí e a ajuda necessária para que a escola chegasse a realizar esse sonho. Nós estamos no aguardo aí das instruções da Energisa, das empresas, né, responsáveis aí para a instalação dos transformadores. Então, terminando os trabalhos da empresa que está fazendo essa instalação, ficaremos no aguardo das próximas instruções aí de como proceder.
Olha, realmente essa é uma excelente notícia para os estudantes, para os professores, enfim, para a comunidade estudantil da Escola Estadual Cívico-Militar Senador Mário Mota, com o calor da nossa Eternamente Verão, cidade Eternamente Verão, a nossa querida Cáceres, Princesa do Paraguai. É um absurdo que algumas escolas, principalmente estaduais, onde tem muito dinheiro, né, ainda estão sem ar-condicionado. A escola Senador Mário Mota, hoje cívico-militar, vai receber a climatização. O que a gente espera é que outras escolas também sejam climatizadas. Afinal de contas, com calor sempre passando dos 40 graus, tem sala de aula que é simplesmente insuportável se ensinar, praticar aprendizagem, principalmente de crianças, adolescentes, com o calor batendo sempre na casa dos 40, 42 graus, principalmente lá nos meses de agosto, setembro, outubro, realmente fica complicada a situação. Climatização já, com a palavra, aqueles que hoje têm o poder da caneta. Boa tarde, Café no Bully. Mande um alô para a dona Hermínia, telespectadora todos os dias do Olho Vivo na Cidade com o Café no Bully, desde os tempos do Aqui Agora. Obrigado, minha amiga. Dona Hermínia, ela mandou alô para o neto Matheus, também para o Ronilson, no bairro Coab Nova. Todos os dias não perdem aqui o Olho Vivo na Cidade com o Café no Bully. Dona Hermínia e a todos da Coab Nova, obrigado pelo carinho da audiência. Tem mais recadinho que chega aqui. Boa tarde, Café no Bully. Primeiro, parabéns aí pelo Olho Vivo na Cidade. Realmente estava faltando em Cáceres alguém para gritar em defesa da população. Esse é o nosso compromisso. A gente cai aqui, levanta ali, mas enquanto Deus nos der força, vamos continuar fazendo jornalismo como você já está acostumado. Sempre dando hora e vez para a nossa população cobrar, principalmente aquele que hoje tem o poder da caneta, que promete e não cumpre. Café no Bully, sei que você é um cidadão comprometido com a população de Cáceres, por isso venho pedir que você faça uma reportagem ou uma cobrança, porque existem centenas de pessoas esperando fazer ressonância pelo SUS, Sistema Único de Saúde. Só que todas as vezes que eu vou à Secretaria de Saúde, a resposta é a mesma. A máquina de ressonância está quebrada e não tem previsão de conserto, né? Peço encarecidamente que você faça a cobrança, talvez através do Olho Vivo na Cidade, na televisão, aqueles que hoje têm o poder da caneta, mexam o doce e promovam o conserto da máquina de ressonância que está quebrada já há muito tempo. E quem precisa aí de fazer uma ressonância não está sendo atendido, né? Tá aí. Vamos cobrar aí a Secretaria de Saúde, ver o que está acontecendo aí com a ressonância, a máquina que faz a ressonância, né? Em nome aqui da Cátia, está feita a cobrança e a gente vai encaminhar esse pedido para as autoridades competentes. Um abraço para o João Farinha e a esposa auxiliadora, todos os dias ligadinhos aqui no Olho Vivo na Cidade com o Café no Bully. E hoje a nação rubro-negra está na expectativa, hein? Hoje tem Mengão. Hoje tem Mengão pela Libertadores das Américas. Alô, nação rubro-negra! É hoje! Hoje tem jogão de bola, hein? Boa tarde, Café no Bully. Aqui é o Neise. Gostaria de saber onde está o Crass. Se é ainda que está no mesmo lugar, lá no Ganha Tempo, vou atrás de uma informação, depois te passo, tá? Daqui a pouquinho a gente lê mais recado que nos chegam. Gazin, conosco aqui no Olho Vivo na Cidade. Roda. Alô, Cáceres e região, está acontecendo aqui na Gazin, é um mega feirão de móveis, colchões e estofados em 15 pagamento, sem juros e sem entrada. É isso mesmo, amigo cliente, ó. São produtos com os preços lá embaixo. E você ainda vai pagar em 15 vezes sem juros e sem entrada. Você não ouviu errado, é isso mesmo. É o mega feirão de estofados, colchões, móveis aqui na Gazin em 15 pagamento, sem juros e sem entrada, com um precinho lá embaixo. Você não pode perder, corre aqui para conferir. É isso aí, meu amigo cliente. Dá só uma olhada nessa linda cama box. Essa é aquela cama box que deita a família inteira. É a King Size. Olha só o precinho dessa cama. De 4.000
499 por 2.699, o que é melhor? 15 pagamentos sem juros e sem entrada no carnê crediário próprio e facilitado da Gazin. Então, se eu fosse você, não perdia tempo, dá só uma olhada no precinho desse guarda-roupa aqui. Olha só, de R$ 1.999 por R$ 1.399, 15 pagamentos sem juros e sem entrada de R$ 93, e ele ainda é 100% MDF. Corre aqui pra Gazin. Olha só que cozinha top. Gente, ó, cozinha da Itatiaia completa, tá? Com balcão, com tampo, completaça, quatro peças, de R$ 2.199 por R$ 1.399, 15 pagamentos, sem juros, sem entrada, você leva essa cozinha toda, completa. Meu amigo cliente, dá uma olhada nesse lindo estofado, olha só que conforto. Dá só uma olhada no conforto que ela está ali, ó, deitada ali, tranquila nesse estofazão aqui, que gera muito conforto. E o que é melhor, sabe o que você vai mais gostar? É o preço desse estofado. De R$ 4.699, você vai pagar aqui na Gazin R$ 3.199 em 15 vezes sem juros. Meu amigo cliente, corre que está acabando o mega feirão de estofados, colchões estofados aqui na Gazin. É isso mesmo, você não pode perder. É o feirão, é o mega. Você vai pagar em 15 pagamentos sem juros e sem entrada na Gazin. Então não perca tempo e corre para cá. Um abraço a todos da Gazin em três endereços em Cáceres, né? Temos a Gazin na Talha Mares, temos a Gazin na 7 de setembro e a Gazin aqui na Rua Padre Cacimiro também. É, a pessoa que me perguntou aqui onde fica o CRAS, recebi aqui a informação. Ganha tempo, funciona o cadastro único. CRAS 1 fica no DNR, Rua Ouro Verde. CRAS 2 na Rua General Osório, aqui logo adiante da TV, é bem em frente ao Hotel La Barca. Portanto, CRAS 1 no bairro DNR, CRAS 2 na General Osório, em frente ao Hotel La Barca. Está aí a informação para a telespectadora que nos pediu essa informação. Tá bom? É, vamos em frente? Vamos aí com o convite de missa. Coloque na tela, por gentileza, Derivaldo Ferreira. Convite de missa. A família de Rosilene Gonçalves da Costa, popular Rose, ela trabalhava no CPA, Associação do Centro de Tecnologia Alternativa, convida amigos e familiares para a missa de sétimo dia de seu falecimento. Será celebrada amanhã, às 19h, na Catedral São Luís. A família enlutada antecipa os agradecimentos. Missa de sétimo dia do falecimento de Rosilene Gonçalves da Costa, popular Rose, amanhã, 19h, na Catedral São Luís, na Praça Barão do Rio Branco. Meio-dia, 7 minutos. E o trabalho do Centro de Direitos Humanos de Cáceres, como anda na tela? O Centro de Referência de Direitos Humanos, ou CRDH, tem como finalidade acolher, atender, orientar vítimas de violação de direitos humanos, como, por exemplo, violência, discriminação, intolerância, maus tratos, abuso, desrespeito, negligência, abandono ou violência. Em Cáceres, o governo do estado inaugurou em 2018 o CRDH, que foi instalado de forma estratégica por ser uma região fronteiriça, para garantir acesso e proteção aos direitos individuais e coletivos de todos os cidadãos que estão em uma situação de vulnerabilidade à ocorrência dessas situações. Nós estamos aqui com a Poliana, que é coordenadora do Centro de Direitos Humanos aqui de Cáceres, que é vinculado à Secretaria de Assistência Social, e ela vai falar um pouquinho para a gente sobre o que é o Centro de Direitos Humanos. É o Centro de Referência em Direitos Humanos aqui em Cáceres. Ele é vinculado à Secretaria de Estado de Assistência Social e Cidadania. É, a unidade fica aqui do lado da lotérica, na Avenida Talha Mares. E a gente atua no acolhimento de denúncias relacionadas à violação de direitos humanos de pessoa idosa, criança, adolescente, mulheres, né, população LGBTQI+. É, então, toda e qualquer pessoa que tenha seu direito violado pode entrar em contato com o centro. A denúncia pode ser feita também de forma anônima. É, e além do acolhimento de denúncias, a gente faz os encaminhamentos para todos os órgãos, né, da rede de serviços de defesa, proteção e garantia de direitos que a gente tem constituída no nosso município. E além disso, a gente também desenvolve um trabalho de educação em direitos humanos,
né, com rodas de conversas nas escolas, dialogando e levando informação sobre a importância, né, da gente fortalecer as garantias de direitos e a promoção dos direitos humanos no cotidiano, né, nas escolas, em diferentes contextos. Aqui em Cáceres, os direitos humanos, eles são bastante respeitados? Bom, a gente sabe que as violações de direitos humanos, elas acontecem a todo instante, né? Enquanto a gente está aqui conversando, alguma pessoa está sofrendo uma violação de direitos humanos. O que a gente busca é, através do fortalecimento dessa rede que a gente tem vários órgãos aqui que atuam na proteção, na defesa e na garantia de direitos, de alguma forma proteger, né, e garantir que essas pessoas tenham, sim, essa dignidade, né, preservada, a dignidade da pessoa humana, tenham seus direitos de cidadania, né, garantidos, direitos fundamentais, né, garantidos, que está inclusive previsto na nossa Constituição. Mas eu costumo dizer que só a lei não garante direitos, a gente precisa consolidá-los na prática, né, no cotidiano, e aí a gente precisa de toda uma rede para dar conta disso, porque a demanda é complexa ainda. Poliana, quais são as maiores resistências que o Centro de Referência de Direitos Humanos hoje tem para poder exercer esse trabalho? São vários os desafios quando você trabalha e atua numa política de direitos humanos, né? A gente aqui mesmo tem uma equipe pequena, mas a gente tem buscado, através de parcerias, né, com os outros atores da rede, desenvolver trabalhos que fortaleçam, né, a garantia, a proteção e a promoção dos direitos humanos em Cáceres. E tem também uma não compreensão, às vezes, da população, do real papel e da importância da gente dialogar e de caminhar na construção de uma cultura de paz, né? A gente precisa realmente do apoio e da sensibilização de todos, né? De toda a população. Porque só institucionalmente, a gente tem os limites institucionais também, só institucionalmente a gente não dá conta de algo que é tão... que como pensar, falar de direitos humanos em uma sociedade violenta, né? Então, a gente precisa caminhar para a desnaturalização das violências que estão aí no cotidiano, né? E para que a gente possa caminhar na perspectiva de uma cultura de paz, na promoção de uma educação para e em direitos humanos. Poliana, onde funcionam os direitos humanos em Cáceres e quais são os horários de atendimento? Bom, o centro funciona aqui do lado da lotérica, na Avenida Thalia Mares. O horário de atendimento é a partir das 8 da manhã, até às 11, né? Depois das 13 às 17h30. Esse é o horário de funcionamento da unidade. E qualquer um pode fazer uma denúncia, pode entrar em contato, pode solicitar o apoio para uma atividade, né? A gente tem uma equipe que pode contribuir em rodas de conversa, para falar sobre diferentes temas que envolvam a proteção, a defesa e a garantia dos direitos humanos. Recadinhos que continuam chegando aqui no WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. Boa tarde, Café no Bule. Parabéns pelo programa Olho Vivo na Cidade, de volta ao SBT. Estava fazendo falta um programa que realmente grita em defesa da população. Esse é o nosso compromisso, no estilão do Café no Bule, que você já está acostumado, porque aqui o pau cai a folha com força. Afinal de contas, aqui tem Café no Bule, patrão. E a minha telespectadora, Nicole Luiz, que mora no bairro Jardim Guanabara, ela está parabenizando a mamãe, a Lucimeire, e o papai, Luiz Jorge. Fizeram, no domingo, 30 anos de casamento. Completaram aí 30 anos de Solove Solove, né? Os pais da Nicole Luiz, moradora aí do Jardim Guanabara, na Rua dos Mamoeiros. Parabéns ao casal, a dona Lucimeire e o papai dela, o Luiz Jorge. 30 anos de casamento. Parabéns, felicidade, né? Tem mais aqui, Café no Bule? Boa tarde, eu sou Ananias, estou precisando de um trabalho aqui na cidade, que seja de carteira assinada. Sou habilitado. Está aí, se você estiver precisando de alguém aí para dirigir, habilitado, dê oportunidade para o Ananias. É só entrar em contato comigo que eu passo o telefone dele. Tem mais aqui.
Um abraço, aliás, parabéns, né? Boa tarde, Café no Bule. Parabéns para minha esposa, Evonete, que está completando mais um ano de vida. É o Fernando, aqui do Garcês. Parabéns, felicidades. Se tiver festa, mande um pedacinho de bolo de vela aqui para o Café no Bule, tá bom? Parabéns aí. E muita gente continua aqui reclamando, querendo saber informações a respeito da construção da nova escola para atender aos moradores, aos estudantes do Jardim Universitário. Tem gente querendo saber quando vai ser concluída a reforma, revitalização da Praça Major João Carlos, quando será feita a reforma e revitalização da Praça Duque de Caxias. Tem muita gente querendo saber do asfaltamento da Rua dos Professores. Foi feita a promessa e até agora nada do asfalto. Tem muita gente querendo saber quando será feito o asfaltamento da Rua da Membeca. O governador esteve aqui, anunciou a obra e até agora nada do asfalto da Rua da Membeca. Tem muita gente querendo saber aqui quando será feita a obra de asfaltamento da extensão da Getúlio Vargas, que liga aqui o centro, ali nas imediações da Polícia Federal, até a região do Vitória Régia. Tem gente querendo saber aqui quando será retomada a obra da construção da creche do bairro Jardim das Oliveiras, a EMPA. A obra começou e parou. Tem também uma obra que iniciou e parou lá no Jardim Aeroporto, né? E nós estamos com a nossa produção agendando para amanhã a presença ao vivo aqui comigo da prefeita Eliene Liberato Dias para responder a esses questionamentos. Afinal, são muitas obras anunciadas, algumas já foram iniciadas, outras ainda não tiveram início os trabalhos, as obras, né? Por exemplo, aqui é o entorno do ginásio de esportes de Profeta do Amaral, uma obra vultuosa, até agora também não cercaram ali e ainda não tiveram início as obras. Nós estamos já agendando para amanhã, quarta-feira, dia 25, um bate-papo ao vivo com a prefeita de Cáceres, professora Eliene Liberato Dias, para esclarecer, informar a população a respeito desses questionamentos. Afinal de contas, esse é o papel aqui do programa. A população nos traz as reclamações, as denúncias, as dúvidas, os questionamentos, e a gente vai atrás daquele que tem o poder da caneta para dar as respostas, não para o Café no Bule, mas para a população que quer uma resposta a respeito de várias questões importantes no nosso município. A gente está agendando para amanhã a presença ao vivo aqui com a prefeita, professora Eliene, para tirar essas dúvidas, responder e informar a nossa população através do Olho Vivo da Cidade, que é a arma, o fiscal do nosso povo e da nossa gente. Volto já. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talhamares, 366, Vila Mariana. Enxergar é viver. Pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Um centro de diagnóstico, tratamento clínico e cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos. Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, a Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 65-3223-7100. Unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001-MT.
Oferta doidona do mês das mães. Só hoje na Dona do Lar. Cozinha Index com 4 peças de 1.335 por 999. Dona do Lar é de coração. O Esquinão Auto Center tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões. Elétrica em geral. Troca de óleo. Injeção eletrônica. Suspensão. E as melhores ofertas em pneus e baterias, com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center, fica em Cáceres, na Rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse Esquinão Auto Center. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Todo processo de evolução leva tempo. Alguns mais, outros menos. A evolução faz parte da vida, gera novos caminhos e proporciona várias conquistas. Em 12 anos, ficamos mais sábios, mais tecnológicos, mais experientes. Nos tornamos referência em medicina hiperbárica no Mato Grosso e também destaque no país. Ao longo de mais de uma década, participamos de centenas de histórias que renasceram aqui. Presenciamos grandes emoções, alívios e relatos de superação. Temos orgulho em participar da evolução de cada pessoa que passa por nossa história. Escrevendo um novo capítulo da vida a partir da sua alma. Assim, firmando nosso maior compromisso, cuidar de você. Hiperbárica Santa Rosa, há 12 anos, com o compromisso de cuidar de você. Em Cáceres, meio-dia, 20 minutos, este é o programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em defesa da população. A apresentação Edmilson Campos, o Café no Bule, hoje, terça-feira, 24 de maio. Café no Bule, você falou agora há pouco que hoje à noite tem o Mengão pela Libertadores das Américas. Hoje à noite também tem a Seleção Verde. É, o Palmeiras joga hoje, Jordano Ceballos. Você que é palmeirense? Ah, o Palmeiras também joga hoje à noite pela Libertadores das Américas. Aliás, com transmissão ao vivo aqui no SBT, né? O SBT vai transmitir hoje à noite o jogo do Palmeiras, o Palestra, pela Libertadores das Américas. Um abraço a todos os palmeirenses. João Arruda, Paulo de Novateiro, é palmeirense, né? O proprietário aqui da emissora, Ricardo Henry, também é palmeirense, né? O ex-prefeito Aloysio Barros, também é palmeirense. Meu companheiro Alex, aí no DNR, da Fina Estampa, também é palmeirense. Enfim, um abraço a todos os palmeirenses. Hoje à noite, aqui no SBT, tem o jogo do Palmeiras pela Libertadores das Américas. Um abraço à Nação Verde. Café no Bule, aqui é o Rinaldo, aqui do Residencial Dom Máximo. Tá difícil a situação aqui, viu, Café no Bule? Dá uma cobrada aí para o setor competente da prefeitura mandar o caminhão pipa molhar a rua ou as ruas aqui do Residencial Dom Máximo, principalmente a rua Lima Barreto, esquina com a rua do Retiro, em frente ali nas imediações da Casa 17, quadra 30. Ninguém aguenta poeira. Está difícil respirar, né? Está difícil a situação. A dona de casa lava a roupa, coloca para secar. A roupa branca fica marrom, né? Para você ver a quantidade de poeira, além da respiração que fica comprometida. Com a palavra, o setor competente aí da prefeitura. Vamos mandar o caminhão pipa molhar ali a rua Lima Barreto, esquina com a Rua do Retiro, no bairro, no Residencial Dom Máximo. Está aí a reclamação aqui do Rinaldo, né? Bom dia, Café no Bule. Aqui é o Benedito Rodrigues de Campos. Cobra para nós aí, Edmilson Campos,
a ZPE. Ninguém mais fala nada da ZPE. Oi, produção! Vamos agendar aí uma reportagem com o engenheiro Adilson Reis, ele que representa a ASPEC, que é a associação que administra a ZPE de Cáceres, para ver se realmente a novela de mais de 30 anos que virou a instalação, a implantação da ZPE em Cáceres, vai sair ou não vai, né? Vamos agendar aí uma entrevista com o engenheiro Adilson Reis para falar aí da ZPE. Sai ou não sai a ZPE, né? Eu já passei dos 50, né? E desde os meus 20 e poucos anos, antes dos 20, eu ouço falar de ZPE. E até agora, nada, né? Olha, vamos aqui com o quadro Você é o Repórter. Com o celular na horizontal, tem muita gente que manda ainda imagem com o celular de pé, né? Não fica tão boa a qualidade da imagem. O ideal é fazer imagens com o celular na horizontal. Faça as imagens com a sua reclamação, manda para cá e você participa do quadro Você é o Repórter. Aqui você não apenas assiste o programa, você nos ajuda a fazê-lo. Você de lá, nós de cá, nessa parceria, fazendo o olho vivo da cidade, que grita em defesa da população. Na tela. Então, nós estamos gravando esse vídeo aqui, encarecidamente pedindo para as emissoras de rádio, de imprensa de televisão, de meus campos, para vocês aí, que tenha dó de nós, venham olhar por nós aqui nesse bairro aqui do Lobo, Boa Esperança, que nós não estamos conseguindo nem tirar pessoas doentes daqui com buraqueira, muito buraco aqui, ambulância, eu estou com uma vozinha de 104 anos aqui, toda semana tem que sair para o médico. E nós, é uma dificuldade para a ambulância levar ela para o pronto-socorro, que é muito buraco aqui. E aí eu queria que vocês olhassem por nós aqui, dar uma olhada, dar uma arrumada nessa estrada aqui. Nós já solicitamos, não veio ninguém. E agora eu quero, estou esperando o apoio de vocês aí, de emissora. Não assiste direto suas emissoras aí. Aí eu quero que você, aí pra você ver como que tá o buraco, água aqui, ó, muita água, muito buraco. Então, não tem nem condição da gente andar aqui. Aí, se você puder estar ajudando a gente aqui, dá força aqui pra nós, olha por nós aqui. Vê essas pessoas que tem o poder da caneta aí, mais incompetência, pra poder estar olhando por nós aí, o secretário, a prefeita. Vê o que você pode fazer por nós aí, Edmilson Campos. Alô? Porque olha a condição dessa estrada aqui, olha o tamanho do buraco aqui, ó. Você não sai de um buraco, passa no outro, sai de um buraco, passa no outro. O trem tá feio aqui pra nós, ó. Falou, Edmilson Campos, vê o que você pode estar olhando por nós aí, tá? Aí a reclamação do nosso telespectador, cobrando aquele que hoje deu poder da caneta, para dar uma melhor atenção à estrada aí do Lobo Boa Esperança, né? Que está realmente intransitável, né? As imagens foram mostradas aí no quadro Você é o Repórter, com a palavra aqueles que hoje têm o poder da caneta, né? Tem político que passou lá na última eleição, depois nunca mais deu as caras, né? Aí aparece agora, emenda parlamentar para isso, emenda parlamentar para aquilo outro, prometendo asfaltar até o Rio Paraguai, mas obra que é bom, nada. Olha as condições lá da estrada da região do Lobo Boa Esperança, né? Tá feita a reclamação, esse é o papel aqui do programa. Crede Cáceres, roda. Mês de maio de 2022 é o mês de reinauguração da nova Crede Cáceres, em que a Crede Cáceres da Avenida Talhamares e a Crede Cáceres da Praça Barão do Rio Branco se tornaram apenas uma. E você é o nosso convidado especial para conhecer as nossas modernas instalações, com aquele conforto que você, cliente, merece. Os telefones para contato 3223-4173. Temos também o WhatsApp 99212-1882. E o novo endereço é Rua Antônio Maria, número 77, Centro, atrás da Caixa Econômica, próximo do Centro Cultural.
bem no coração da cidade. Estamos te esperando. Dinheiro rápido e fácil é com a Credit Cáceres, agora em novas e modernas instalações no centro da cidade, aos fundos da agência do centro da Caixa Econômica Federal. Um abraço para a Marileide, a todos aí da Credit Cáceres. Um abraço também para o papai da Marileide, o Everson, do Chaveiro Everson, que continua lá, Natália Mares, na antiga Credit Cáceres, né? Um abraço a toda a família, obrigado pelo carinho e pela parceria. Olha, nós temos aqui o quadro Tá na Net. O que tá bombando na net, bomba no Olho Vivo na cidade com Café no Buri também, na tela. Ei, tio, me ajude aí. Presta atenção nessas imagens. Essa mulher chega nesse estabelecimento comercial que fica aqui na região central da cidade. O funcionário está ali de boa, não está muito prestando atenção. E a mulher fica lá na porta. Vai vendo o que vai acontecer. Ela entra, dá uma olhadinha, dando aquele tradicional migué, né? Sabe aquele migué? Estou aqui, mas não estou aqui. Quero, mas não quero. Posso, mas não posso. Está numa disfarçadinha, né? Viu a bicicleta ali dando sopa. Olha só, aproximando. Ninguém está prestando atenção. Só ela não imaginava que o circuito interno, as câmeras, iriam fragrá-la, levando a bicicleta. Olha só a bike. Tirando na maior tranquilidade, né? Olha lá, tirando, e o funcionário ali. Olha lá. Levou na mão grande a bicicleta de dentro desse estabelecimento comercial, aqui na região central da cidade, mais precisamente na rua Padre Casimiro. Tá na net, tá aqui no Olho Vivo na cidade também. Mas será o Benedito? É por isso que eu falo, o verdadeiro cão chupando manga, hein? Funcionário ali se descuidou, a gatuna deu uma olhada, levou a bicicleta desse estabelecimento comercial aqui na região central da cidade, na rua Padre Casimiro, né? Deu ruim, hein? Deu ruim. E por falar em bicicleta, Denivaldo Ferreira, coloque aí na tela, essa bicicleta foi encontrada ontem à tarde. De repente você teve a sua bicicleta levada, ela foi recuperada, está aí na tela. Ela está lá no SISC. Basta você comparecer ao SISC com a documentação que você vai reaver a sua bicicleta, essa Caloi aí. Tem outra bicicleta também, essa aí, também foi encontrada ontem à tarde. De repente você perdeu, foi roubado, tá aí a bicicleta, tá à sua disposição lá no SISC, basta comparecer com a documentação, a nota fiscal, que você vai reaver a sua magrela, tá bom? Tá aí a prestação de serviços aqui do Olho Vivo na Cidade, com o Café no Bule, de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT. Olha, eu falei agora há pouco que o SBT vai transmitir ao vivo, hoje à noite, o jogo do Palmeiras pela Libertadores das Américas. E o jogo do Mengão? Você entra no site SBT Esporte, que lá vai estar transmitindo o jogo do Flamengo. Na TV aberta, o jogo do Palmeiras. Lá no site SBT Esportes, você assiste o Mengão, tá bom? Vamos falar agora de coleta seletiva de lixo. O lixo reciclável. Tem uma associação, a ASCARC, que realiza, através dos seus coletores, através dos seus caminhões, com aquela música que entra no vidro e não sai mais, né? Faz aí a coleta do lixo reciclável. E essa associação está pedindo a colaboração da população. Tem muita gente que separa o lixo reciclável e coloca junto cachorro morto, rato morto, gato morto e até papel higiênico. Ei, tio! Aí não, vamos colaborar. Na tela. Segundo a estimativa do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, IMPEA,
Existe no Brasil entre 400 mil e 600 mil catadores de materiais recicláveis. Os trabalhadores são agentes essenciais para a reciclagem do país. Os catadores são os grandes responsáveis pelos altos índices de reciclagem no país. E em seu trabalho, os catadores realizam um serviço de utilidade pública, já que com a coleta de lixo e a sua venda para reciclagem, diminui a quantidade de materiais, que caso fossem descartados, ocupariam espaços em aterros e lixões, aumentando o número de resíduos e diminuindo a vida útil nesses espaços destinados ao descarte. São os catadores que coletam, separam, transportam, acondicionam e às vezes beneficiam os resíduos sólidos, transformando no que antes era visto como lixo, inútil e pronto para ser descartado, em mercadoria com grande valor de uso e de troca. E com o passar dos anos, a organização dos catadores evoluiu e hoje o catador saiu da rua e da catação em saco de lixos e vem se tornando um empreendedor. Unidos em cooperativas, o trabalho dos catadores ganha outras proporções. Com a possibilidade de coleta e tratamento de maiores quantidades de materiais recicláveis e, consequentemente, sua venda, com a geração de mais renda para cada cooperador. Em Cáceres, a ASCARC, Associação de Catadores de Materiais Recicláveis, é responsável por essa coleta. Ezequias, explica para a gente o que é o lixo reciclável que a população ela deve separar. Fernanda, o lixo reciclável hoje é aquele material que não é o orgânico. Então, é a garrafa PET, é o seu papelão, é a sua latinha, é seu ferro velho, sua geladeira velha. Então, acopla vários material para o lixo reciclável. Então, eu peço para a população que adere à reciclagem, à coleta seletiva, à separação do seu material reciclável. Até o canudo de um papel higiênico, ele é reciclável. Até sua escova velha, ela é reciclável. Então eu peço para a população aí estar aderindo com a nossa coleta seletiva aqui em Cáceres, para poder a gente estar fazendo um ótimo trabalho. Não tenho o que reclamar, Fernanda, que o trabalho aqui da população sempre está chegando no ponto bom de coleta seletiva e a gente pode melhorar mais, tanto do lado da população, quanto do lado da reciclagem ASCARC. É bom falar que o canudo do papel higiênico ele é reciclável, mas o papel higiênico ele não entra. Positivo, né, Fernanda? O papel higiênico ele já é o orgânico. Então o papel higiênico ele já vem dos livros que a gente recolhe, que é a última reciclagem que ele passa. Ele se torna papel higiênico. Então eu peço para a população não estar colocando, Fernanda, o seu papel higiênico no material reciclável. Então vamos fazer sua separação, identifica ela e coloca abaixo da sua cesta de lixo, que em cima da cesta de lixo é o orgânico, abaixo da cesta de lixo é o reciclável, que é na onde o cachorro não cheira, é onde o cachorro não abre, entendeu? Então vamos fazer essa parte de cidadão, separando o seu material reciclável. E hoje, Ezequias, quantas pessoas, quantos colaboradores tem aqui trabalhando para a ASCARC? Hoje nós aqui interno, nós estamos aqui com 31 colaboradores, mas temos os nossos parceiros que traz o material reciclável aqui pra gente, que são mais uns 5 ou 6 parceiros, entendeu, Fernando? Então assim, só tenho ASCARC, só tenho a agradecer a população cacerense e todo comerciante que está fazendo seu papel de cidadão. Quantos caminhões hoje vocês têm trabalhando na cidade? Hoje nós somos contemplados pela chamada pública, que a ASCARC foi contemplada pela chamada pública, participou e é a única que foi contemplada. Então hoje nós temos 3 caminhões que estão aí para servir a população e todo comerciante. Então tem o porta a porta e tem uma caminhoneta avulsa que pega o comércio. É, a gente tem um cronograma, na segunda-feira no matutino é cavalhada 1. Aí mesma segunda-feira vespertina é cavalhada 2. Na terça-feira, matutina e vespertino, vem o centro. Então, os dois caminhões, que é do porta-a-porta, vai estar disponível para o centro, que abrange a coleta seletiva do centro. Aí, na quarta-feira, matutino, vem Santa Cruz, Jardim Marajoara, Santa Rosa e Vila Irene. E vespertino, vem Vila Mariana.
Aí na quinta-feira vem Matutino, Vitória Régia, Monte Verde, Cidade Alta. E Vespertino, Jardim do Trevo, Coab Velha. Na sexta, Matutino, São Miguel, São João Luiz da Ponte. E Vespertino, Maracanãzinho e Santa Isabel. E no sábado, no Matutino, é Dom Máximo e Massabarra. E temos um caminhão que a gente também manda para o distrito, que é um sábado vai para um lado de um distrito, no outro sábado vai para o outro lado. Entendeu? Então, de 15 em 15 dias, a gente manda um caminhão no distrito, para poder estar servindo toda a população de Cáceres e de regiões. Ezequias, e a população hoje tem feito a parte dela na coleta seletiva? Sim, Fernando, sim. Ah, mas falta aí uma porcentagem, que tem população que faz questão até de levar o material no caminhão. Que a senhorinha de idade tem o maior prazer de estar levando o seu material reciclável e separando seu material reciclável. Mas tem muita gente que não tem a consciência que a reciclagem, ela está passando sua porta a porta, mas não coloca cachorro morto, gato morto, que nem já pegou aqui na coleta, aqui na reciclagem, na separação, muito bicho morto, rato morto. Então eu peço para a população, carecidamente, não mistura os seus bichinhos que é de estima, que você, em vez de você enterrar, você pega e coloca no lixo e manda para reciclar. Não faz isso, isso aí atrapalha toda a logística da gente, porque aí a gente tem que tirar foto, mandar para as instituições que é superior a gente. Então vamos ter mais cuidado com o seu material reciclável, vamos separar mais, principalmente papel higiênico, vem demais, Fernanda, dentro do reciclável. Então não vão mandar o material reciclável contaminado, porque a partir do momento que tiver um material, um cachorro morto, aquele material seu, ele é totalmente perdido. A gente é obrigado a mandar para o aterro sanitário. Dá esse trabalho importante, fundamental, que é a coleta seletiva do lixo em nossa cidade, realizada aí por essa associação, ASCARC, cadastrada junto à autarquia Água do Pantanal, que cuida do lixo também. É importante você fazer a seleção, separar o lixo orgânico do lixo reciclável. Garrafas PETs, vidros, o canudo do papel higiênico, né? O papel higiênico não, só o canudo. Também, o que mais? Latinhas de refrigerante, de cerveja, enfim, o lixo reciclável. Você coloca o lixo orgânico na lixeira, embaixo da lixeira, o lixo reciclável, tá bom? Papelão, caixa de sapato, de tênis, de sandália, enfim, tudo é reciclável. Agora, ei tio, vamos ajudar, vamos colaborar, vamos evitar colocar junto com o lixo reciclável animais mortos, papel higiênico. Aí não, tio. Aí complica a vida e o trabalho dessa coleta seletiva do lixo, tão importante, fundamental aqui em nossa cidade. E aí as pessoas perguntam, Café no Bule, e o lixo, quando eu limpo o meu quintal, o cisco, folhas, esse tipo de lixo, o que eu faço com ele, já que é crime atear fogo? O cidadão infrator, ele é multado, processado e, dependendo do caso, até preso. Quando eu limpo um terreno baldio, esse lixo, faço o que com ele? Já que atear fogo é crime. Não tem um catatreco em Cáceres, né? Catatreco é um mutirão para levar esse tipo de lixo? Na tela. Com os dois últimos anos lutando fortemente contra as queimadas e as campanhas feitas pelo Corpo de Bombeiros para evitar a queimada urbana, principalmente nesse período em que estamos chegando na época de estiagem, onde aumenta a quantidade de lixo verde, a dúvida é: o que fazer com todo esse lixo que sobra no quintal? É importante saber que lixo verde é todo material originário de plantas e árvores, secas ou não. A Autarquia do Pantanal é a responsável na cidade pela remoção do lixo das casas. E o diretor executivo, Júlio Parreira, informa como são feitas as coletas. A Autarquia Águas do Pantanal, que presta três relevantes serviços à
sociedade cacerense. É saúde pública, a água, o esgoto e os resíduos sólidos. Dentro dos nossos do resíduos sólidos, nós fazemos dois serviços, a coleta domiciliar e a coleta seletiva. A coleta domiciliar, né, através, temos os dias que passam em todos os bairros da cidade, e a coleta seletiva nós estamos atendendo, por enquanto, somente 19 bairros, porta a porta. É quando o domiciliar, o usuário, né, o cidadão cacerense que tem a sua casa, estamos aí convidando para que eles nos ajudem nessa coleta seletiva, tanto na domiciliar quanto na seletiva. A seletiva, ele tem que separar o seu lixo úmido do seu lixo seco. E ele tem lá uma tabelinha nesses 19 bairros, do porta a porta. Quando o caminhão de lixo da coleta convencional passa e quando da coleta seletiva passa, que é a ASCARC, Associação dos Catadores e Catadoras, que faz esse relevante serviço à sociedade cacerense. Então, nós temos esses 19 bairros sendo atendidos na coleta seletiva porta a porta e também a coleta convencional. O restante dos bairros, nós temos a coleta domiciliar também de acordo com uma escala, que também convidamos, pedimos o apoio da sociedade como um todo, que faça essa segregação, essa separação do seu lixo úmido e do seu lixo seco. E coloca somente o lixo úmido para a coleta convencional passar e levar o seu lixo lá para o aterro sanitário. O lixo, o resíduo sólido, o lixo que fica, que você separou o seco, espera, a gente pede que você deposita num PEV. Nós temos 39 PEVs distribuídos na cidade, que eu quero dizer aqui e comunicar à sociedade como um todo. Nós, por enquanto, nesta primeira fase do nosso programa, nós estamos fazendo a coleta seletiva somente em 19 bairros. E no centro, os demais bairros, a coleta seletiva tem que dar esse apoio, pedimos esse apoio, que faça essa separação e deposita em um PEV que nós temos em 39 pontos da cidade, que estaremos informando melhor, né, a sociedade onde estão esses PEVs. Temos esses PEVs na maioria das praças, na maioria das escolas. Então, na hora que você sai para o seu trabalho, pega o seu lixo, esse resíduo sólido, esse seu lixo que você separou e deposita em um desses PEVs. Você estará ajudando muito o meio ambiente. Você estará ajudando muito a saúde pública. Então, nós pedimos esse apoio. Quanto à coleta dos resíduos verdes, a varrição, as podas de árvores, esse serviço, então, não é prestado pela autarquia Águas do Pantanal. Esse serviço é prestado pela Secretaria Municipal de Infraestrutura, lá pela Prefeitura, que tem feito um trabalho relevante, que tem feito um trabalho à altura, mas nós sabemos que nessa época de que começa a estiagem, esse resíduo aumenta. Aumenta e a secretaria está se reestruturando, melhorando a sua equipe para também melhorar este atendimento. Tem feito muito, mas que a população precisa também nos ajudar. Quando a juntar essas folhas, juntar esses galhos secos, acondicionam, colocam nos sacos corretamente e a Secretaria Municipal de Infraestrutura irá coletar esses resíduos e depositar aonde que é de direito, né? Que nós temos um local específico para levar esses resíduos. Então, a gente, sim, a população, quando o cidadão, quando fizer isso e não passar, ligue lá no 0800 da prefeitura, pede que tenha, que nós estaremos, que a prefeitura também estará fazendo este atendimento. Então, essa parte desses resíduos, desses galhos, é por parte da prefeitura, que também vem atendendo, e nós, da autarquia, fazemos a coleta domiciliar e a coleta seletiva. Como o diretor da autarquia Águas do Pantanal disse que o lixo verde é de responsabilidade da Prefeitura, através da Secretaria de Infraestrutura, o secretário de Infraestrutura e Logística, Wesley Lopes, explicou também como pode ser feito o descarte do lixo verde. Secretário, quanto aos lixos verdes, o morador ele juntou os lixos agora, período de estiagem vai aumentar. O que o morador pode fazer com esses lixos para não acumular em casa?
Então, o morador, é o procedimento correto para ele fazer, né, para ele descartar esse resíduo, né, é entrar em contato com a prefeitura via protocolo, via ouvidoria, né, atendimento municipal, que é o nosso canal oficial de atendimento. E neste canal, nesse protocolo, ele vai passar o endereço dele, né, falando que há sacos de folha, né, resto de grama, de poda, para ser coletado, e então a prefeitura, dentro de um cronograma, vai fazer a coleta deste resíduo e dar o descarte correto dele lá na antiga cascalheira da prefeitura. E lembrando que as podas de árvore, né, os galhos, são de responsabilidade de descarte pelo próprio morador da residência, onde a empresa ou o pessoal que for fazer a poda deverá dar o destino correto destes galhos. Por favor, não jogando nos canais da cidade, nem em ruas, né, ruas vazias, né, da cidade. E poderá levar esse material também lá para a antiga cascalheira. E também, né, pedindo a colaboração da população para que essas folhas, né, esses restos vegetais de grama, né, de podas, enfim, restos vegetais, que sejam acondicionados em sacos, né, para facilitar a coleta pelo nosso pessoal. Uma vez que a gente vai chegar na cascalheira antiga nossa, vai fazer a deposição, retirar esses sacos, né, esse material de dentro dos sacos, e trazer os sacos para fazer o descarte correto no aterro sanitário. Tá aí os devidos esclarecimentos por parte dos setores competentes. E uma sugestão aqui, vira e mexe, a gente vê em outras cidades pelo Brasil afora e até mesmo aqui no estado de Mato Grosso, um projeto interessante denominado Catatreco, né? Catatreco, né? É feito um mutirão com vários caminhões, onde se leva todo esse tipo de material, né? Geladeira, fogão velho, galhos de árvores e por aí afora. É importante, quem sabe, o nosso poder público competente realizar aí um catatreco aqui em Cáceres para levar todos esses cacarecos embora e dar a destinação correta. Está feita aí a sugestão. Multivida, roda. Pensou em qualidade de vida e economia? Então você pensou em Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Faça o seu plano ainda hoje. Você e sua família terão descontos especiais em farmácias, laboratórios, médicos e diversos segmentos do comércio na cidade. Faça o seu plano empresarial ou pessoa física. Vá na Multivida Assistencial, que fica localizada na Avenida 7 de Setembro, número 250, ao lado do Memorial Parque dos IPs. Ou ligue e peça informações pelo telefone 3223-3593. Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Sempre pensando em você e em toda a sua família. Eu vou um rápido intervalo comercial, já que eu volto. Oferta doidona do mês das mães, só hoje na Dona do Lar. Cozinha Index com 4 peças de 1.335 por 999. Dona do Lar, é de coração. Você conhece a Tato Embalagens? Tato Embalagens trabalha com mais de 5 mil itens. Produtos de limpeza, artigos de festas, confeitaria, produtos de lanchonetes, produtos para casa. Tato Embalagens tem o melhor preço da região, eu garanto. Pode conferir. Faça hoje mesmo uma visita. Temos o disque online pelo telefone 65 99614-5720. 65 99614-5720. Siga a nossa página no Instagram, @ Tato Embalagens. Tato Embalagens fica em Cáceres, na rua Padre Casimiro. Olha só a promoção da Lopes. Portal Teca, só R$224,90. Porta Teca, R$289,90. Argamassa Cola Fixe AC1, R$13,90. Tinta interna, várias cores, balde de 16 litros, R$79,90. Coluna 5x16, R$124,90. A Lopes agora conta com uma linha de financiamento para facilitar a sua obra. Pelo Sicredi, com juros a partir de 1,49% ao mês. Mas está muito baixo, hein? Conta ainda com a parceria Banco do Brasil, através do CDC, Caixa Econômica Federal, através da ConstruCard, Bradesco, através do projeto João de Barro.
e ainda atende em até 7 vezes sem juros no cartão de crédito, além dos financiamentos Lonzango e Credipar. Venha para Lopes você também. Venha! Santo Antônio Segurança Eletrônica. Proteja sua empresa, loja ou residência, inibindo possíveis ações de infratores. Tudo com monitoramento em tempo real. Fechaduras elétricas, automatizador para portões, cercas elétricas, concertina, alarmes, câmeras, interfones com instalação e manutenção própria. Invista na segurança do seu patrimônio. Santo Antônio Segurança Eletrônica. 3224 1375 99985 7900 ou 99637 6686. Mais reclamações que nos chegam. Boa tarde, Café no Bule. Parabéns pelo Olho Vivo na Cidade, agora no SBT. Quero pedir para você cobrar aí o pessoal que faz a coleta do lixo. Passaram aqui na Rua Madrid, no Jardim Imperial, nos fundos do supermercado Cristal. Eles passam, pegam os lixos de todos e não pegam aqui da minha lixeira. Já fizeram isso várias vezes. Dá uma gritada aí em defesa aqui, minha, Café no Bolo. Tá aí, né? Você que faz a coleta de lixo, quando passar na Rua Madrid, no Jardim Imperial, nos fundos do supermercado Cristal, vamos pegar o lixo de todo mundo. Tá ficando o lixo para trás aí, tá bom? Manda um alô para nós aqui, Café no Bule. Todos os dias ligadinhos no programa. Somos aqui do Lobo. Obrigado aí pela cobrança que você fez aí das condições péssimas da estrada aqui do Lobo Boa Esperança. Tá aí. Esse é o nosso trabalho, né? Deixa eu mandar um abraço aqui para todos aí do Jardim Panorama, ligadinhos com a gente. Café no Bule, aqui é Maria Aparecida, moradora do residencial Walter Fidelis, aí na Vila Real. Gostaria de saber com quem a gente pode recorrer para conseguir um parquinho infantil e uma praça aqui no residencial Walter Fidelis. Olha, vamos correr atrás aí, levar essa reivindicação aqui para a prefeita de Cáceres, que deve estar amanhã ao vivo aqui comigo no programa, tá bom? A gente continua acompanhando as sessões da Câmara de Vereadores. Para quê, Café no Bule? Para você saber o que anda fazendo o seu representante. Vereador, deputado, senador, governador, prefeito, até o presidente da República, estão no cargo graças ao voto da população. Então, a gente mostra aqui as sessões da Câmara para você poder analisar melhor e usar melhor a sua grande arma, que é o voto, na tela. As sessões ordinárias da Câmara de Vereadores de Cáceres acontecem todas as segundas-feiras à noite e são abertas para a participação da população. A reportagem do Olho Vivo na Cidade continua acompanhando as sessões do Legislativo Cacerense para você saber o que anda fazendo o seu representante no Parlamento Municipal. Hoje seria a entrega só das moções de aplausos, né, que eu fiz para o Samir e para a dupla Zenete e Cristiano, que estiveram aqui na nossa cidade e doaram uma tonelada de alimentação para a Secretaria de Esporte. E o Samir é uma pessoa que trabalha com eles hoje, que fez o muito social aqui no nosso município, morador do DNR. E hoje, por enquanto é só isso aí, que meu assessor se encontra doente, né? Não pôde fazer mais, mas futuramente temos bons projetos aí em defesa do nosso meio ambiente. Que eu estive na semana passada com Jefferson Preza, secretário de Turismo do Estado de Mato Grosso, e fiz uma cobrança sobre a orla aqui da nossa Bahia, no Centro Histórico de Cáceres. Infelizmente, essa orla está toda depredada, a gente já tem um tempo que não revitaliza. E o secretário de Turismo, ele garantiu que mais de 12 milhões virão através do governo do Estado para poder revitalizar. Vai ser uma grande obra, vai ajudar muito o turismo. Falando em turismo, eu estou pedindo também à Secretaria de Turismo, através da prefeita Eliene, que pense agora no Festival de Pesca, que possamos implantar no município, é uma indicação, câmeras de segurança, de monitoramento durante o Festival de Pesca, aqui na Praça de Eventos, nos shows, e, se possível, retirar
os fechamentos e colocar grades de proteção menores para que as pessoas possam ter uma sensação mais de liberdade. Embora temos violência, mas com câmera de segurança, com a polícia e com seguranças privadas, tudo pode ocorrer bem. Eu sempre passo durante toda a semana aguardando as sugestões dos munícipes, né? Então nós tivemos aí indicações importantes como a construção de uma creche no bairro Jardim das Oliveiras ou um local onde pudesse ser utilizado para que as crianças pequenas daquele bairro pudessem ser acolhidos. Segundo as mães, elas já cobram isso há mais de 4 anos, né? E eles ainda não conseguiram ter um local onde essas crianças de 2 anos, né? A partir de 2 anos até 5 anos, pudessem ser atendidas, né? E uma das outras sugestões, não tem como falar todas aqui, né? Mas seria a limpeza, iluminação e o cuidado para o campo de futebol e o bairro São Lourenço. Segundo eles não possuem sequer um atendimento do Correio. O Correio não atende aquele bairro, né? Então, é uma sugestão importante, um pedido que a gente fez e foi aprovado, né? E uma construção de uma unidade básica no residencial Aeroporto Novo. Segundo as pessoas que nos pediram para essa indicação, hoje eles se sentem abandonados, porque eles têm que sair daquele local e buscar atendimento em local mais longe, né? Hoje, na verdade, nós temos 3 indicações. Uma delas é uma passarela elevada com relação ao número de acidentes do bairro Jardim Guanabara, próximo ali ao mercado Big Master, que fica no bairro Guanabara. Muito importante, porque a Avenida dos Estados hoje, as pessoas estão andando com uma velocidade muito alta, as pessoas estão com medo, os pedestres vêm nos procurar, e para a gente fazer alguma coisa em prol, né, para conter essa velocidade. Então, só existe uma maneira hoje, a gente gostaria que nós tivéssemos aqui redutores de velocidade eletrônicos, mas como não é possível agora, então a gente faz da maneira que dá, que são essas passarelas elevadas para evitar uma velocidade maior, tanto de motociclistas quanto de veículos naquela região. E também a nossa indicação contempla aqui na escola União e Força, onde os pais têm dificuldade de deixar suas crianças ali devido à velocidade que as pessoas passam, né, principalmente na hora de pico. Essas são 2 ações com relação à infraestrutura das passarelas, ao trânsito, na verdade. Tá aí, o programa Olho Vivo na Cidade vai continuar acompanhando as sessões da Câmara de Vereadores para você saber o que anda fazendo o seu representante. Afinal, quem tem a grande arma, que é o voto, é você. E a gente mostra, a gente cutuca, aperta, para que você possa ter melhores condições de usar de maneira mais consciente, sabendo de tudo que está acontecendo, a sua grande arma, que é o voto. Convite de missa de 7º dia. Está na tela, Derivaldo Ferreira. A família de Rosilene Gonçalves da Costa, popular Rose, ela trabalhava no CPA, Associação do Centro de Tecnologia Alternativa, está convidando amigos e familiares para a missa de 7º dia do seu falecimento. Será celebrada amanhã, 7 da noite, na Catedral São Luís. A família enlutada antecipa os agradecimentos. 1 hora em ponto, não tenho tempo para mais nada, né, Derivaldo Ferreira? Nas bênçãos de Deus, a gente volta amanhã, às 11h45, com o programa Olho Vivo na Cidade. O programa que grita em sua defesa. A apresentação Edmilson Campos, o Café no Bule. Até amanhã. Cáceres feito de vida, esperança somos nós. Terra antiga, minha amiga, hoje numa só voz. Integração bonita, rica, rica. Integração bonita, rica.